Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que creches e pré-escolas públicas vão fazer parte do Saúde na Escola. 2 milhões de crianças terão acompanhamento médico nas salas de aula. Você vai ouvir também que, em 6 meses, o programa que facilita o acesso a informações públicas já conta com 4 estados e mais de 600 municípios. Estas e outras informações daqui a pouquinho, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!